Música do meu amigo Rodrigão. Como é possível acreditar se ao meu redor está tudo caído, sem forças pra me levantar? Estou num deserto sem vida e ferido, mas Deus mandou um anjo amigo pra me dizer: Deus é contigo. Não temas, tudo vai mudar, pois para Deus tudo é possível. E tudo mudou dentro de mim. Parece impossível agora, mas vou seguir. Verei ossos secos se levantar. Eu sei que tem como, é só Deus agir. E a força do Espírito Santo descerá sobre mim. Meu deserto florirá, o meu deserto florirá, o meu deserto florirá, o meu deserto florirá, o meu deserto. Florirá, o meu deserto florirá, o meu deserto florirá, o meu deserto florirá, o meu deserto florirá. Parece impossível agora, mas vou seguir. Verei ossos secos se levantar. Eu sei que tem como, é só Deus agir. E a força do Espírito Santo descerá sobre mim. E o meu deserto florirá. Mm-hmm.